É muito comum no interior, né? Eu gosto muito de contar causa, todo mundo sabe disso, né? É muito comum no interior que esse caboclo, um quer contar vantagem mais do que o outro, aquelas coisas, é muito comum, né? E o bicho é meio complicado, porque dois caboclos conversando, dois caboclos ladino, né? Os dois, e um quer. Né? Um falou pro outro assim: Ô, compadre, um morava numa cidade, outro morava na outra. Como é que vende linguiça na sua terra? O outro falou: Como assim? Ué, como assim? Como é que vende linguiça na sua terra? Vende como vende em qualquer lugar, ué. Não, mas como é que é? Ué, você chega lá e me dá um quilo de linguiça. Pois é. Na minha terra, o pessoal está muito mais adiantado que a sua terra. Porque esse negócio de modernismo e tal, o pessoal na minha terra achou um jeito de comprar linguiça diferente agora. Como é que é? Eles compram por metro. Aí chega no açougue, fala, me dá 1,5 metro de linguiça. Aí o homem vai lá e mete. Mete, tá, põe num pacotinho e dá pra ele embora. O outro falou, ah, sei. Aí o outro, para não ficar para trás, falou assim, e como é que vende na sua terra, por exemplo, fumo de rolo? Fumo de rolo, para quem não conhece, é aquele rolo de fumo que você compra pedaço de fumo e depois faz cigarrinho de palha lá, que é caipira. Então. Como é que vende fumo de rolo na sua terra? O outro falou, então, isso aí, esse é por metro, tá bem? Então, o pessoal seu está mais atrasado que o meu. Porque na minha terra o fumo lá não é vendido por metro, não. Ah, não? Como é que é? É por hora. Fumo por hora? É, ué. Como é que é esse negócio? Você chega lá e fala assim, eu quero 5 minutos de fumo. Aí, você pega, tem aquele rolo de fumo, você pega você mesmo, você paga primeiro os 5 minutos de fumo, você mesmo pega na ponta do fumo ali e sai correndo rua abaixo. Aquilo vai desenrolando. Quando der os 5 minutos, o vendeiro pega uma faca e. Tchau! Aí o outro falou assim: então quer dizer, quanto mais corre, o outro falou: mais fumo leva. Não, ué. Aí tem outra. Ô, compadre, aproveitando essa conversa nossa, você sabe o que quer dizer, por exemplo, terrorismo? Essas coisas que eles falam aí, terrorismo, sabe o que quer dizer? Como é que é terrorismo? O outro falou, não ouvi falar nesse negócio aí, mas não sei como é que é, não. É, isso é facinho. Por exemplo, você está em casa quietinho lá, vê uma pessoa e joga uma bomba na sua casa. Ah, então, isso é terrorismo. O outro falou, ah, é? Ué, então a minha mulher é terrorista. Ué, por quê? Ah, jogou a mãe dela lá em casa. Aí o outro. Aí o outro, para não ficar para trás, falou assim, e você sabe o que quer dizer socialismo? O outro falou, como é que é? Socialismo, rapaz. Você sabe o que quer dizer? Socialismo? Ele falou, vim falar esse negócio de socialismo. Eu não sei como é que é, não. Eu vou explicar como é que é. Socialismo é assim, por exemplo, eu quero pitar um cigarro, mas eu não tenho o fumo para pitar o cigarro, para fazer o cigarro. Mas você tem o fumo no teu bolso aí. Ou se quer que você faz, ou você pega o teu fumo e me dá. Mas eu não tenho canivete para cortar o fumo. Mas você tem um canivetinho bom, afiadinho, você me dá o canivete. Eu corto o fuminho, assim esmagar, mas aí eu não tenho a paia. Não tenho a paia, mas você tem paia. Você carrega no bolso uma paia aí. Você me dá a paia, eu enrolo, tá? Põe na boca, tá? Aí eu não tenho forfe. Nem binga, nem nada. Mas você tem uma binga boa. Você presta a sua binga para mim. Eu arrisco a binga e fico pitando gostoso. O outro falou, mas isso aí que é socialismo? Eu falei, então, é isso que é socialismo. Quer dizer que você não tem nada, eu vou te dando, tá? E você vai pitando gostoso. É. Aí o outro falou, mas e eu? Ele falou, você cospe.
Faça de conta que faca de ponta não se leva em conta nessa história, não. Cala-te boca, já falaste tudo, hoje o surdo mudo ganha mais tostão. O amor é cego, roto vagabundo, que veio pro mundo sem ocupação. Eu abro o olho, fecho o bico e calo, não explico nem falo, por enquanto não. Eu abro o olho, fecho o bico e calo, não explico nem falo, por enquanto não. Deixa passar, tá de coisa preta que já se espalha pro lado de cá, que eu arregaço as mangas da camisa e vou entrar na chuva só pra me molhar. Eu arregaço as mangas da camisa, vou entrar na chuva só pra me molhar. Por um acaso, Vanceve Maria, aquela parecida que não apareceu. Ela que andava tão entristecida com essa minha vida, com esse jeito meu. Fala pra ela que o meu carro canta, que a viola santa até nem percebeu. Que eu tô sozinho nesse mundo torto, já me sinto morto e ela me esqueceu. Que eu tô sozinho nesse mundo torto, já me sinto morto e ela me esqueceu. Deixa passar, tá de coisa preta que já se espalha pro lado de cá, que eu arregaço as mangas da camisa e vou entrar na chuva só pra me molhar. Que eu arregaço as mangas da camisa e vou entrar na chuva só pra me molhar. Aqui de onde eu moro, que as mágoas que eu choro são mal ponteadas. E no capim mascado do meu boi, a baba sempre foi santa e purificada. Diz que eu rumino desde menininho, pra comer radinho a ração da estrada. É que a viola fala alto no meu peito, de Dalí, no sabor da graviola, tá no riso do saci que com uma perna só rebola e joga a bola, tá na torre de Gaudí, na terra da castanhola, tá no som da nota si que a meio tom de dó é bom pra Piazzolla. Cadê a graça dessa vida que anda tão sumida, difícil de achar, que passa tão despercebida? A graça dessa vida é fácil de encontrar. Cadê a graça dessa vida que anda tão sumida, difícil de achar, que passa tão despercebida? A graça dessa vida é fácil de encontrar. Tá no filme de Godard, no cheiro da chuva no chão, no brilho da estrela do mar que reflete no céu confetes de clarão, no poema de Drummond, no prazer de te encontrar, de tirar o teu batom e desvendar o véu da luz do teu olhar. Cadê a graça dessa vida que anda tão sumida, difícil de achar, que passa tão despercebida? A graça dessa vida é fácil de encontrar.
Cadê a graça dessa vida que anda tão sumida, difícil de achar, que passa tão despercebida? A graça dessa vida é fácil de encontrar. Tá no pincel de Picasso, tá no nariz do palhaço, tá na tela de Monet, tá no bumbum do bebê, tá no acorde de Jobim, no pó de Pirlim-Pim-Pim, na escultura de Rodin, tá em mim toda manhã. Tá no pincel de Picasso, tá no nariz do palhaço, tá na tela de Monet, tá no bumbum do bebê, no acorde de Jobim, no pó de Pirlim-Pim-Pim, na escultura de Rodin. Tá em mim toda manhã. Eita! Obrigado. Obrigado. Marcelo Quintanilha. Já veio várias vezes no meu programa. Ah, já sou figurinha. Você está produzindo bastante coisa, né? Graças a Deus. A gente, como diz o meu amigo Carlos Careca, um outro compositor que eu gosto muito, a gente já está velho para desistir. Então, a gente agora vai. Vamos produzindo. Você está com dois trabalhos ao mesmo tempo, não está? Esse agora. Exatamente. Esse aqui, exatamente. Que é esse, essa música aí, né? Isso. Mostra aqui. Esse é um trabalho que eu acabei de lançar faz uns 2 meses. E é um trabalho solo. E essa imagem da capa foi um jeito que eu consegui de expressar com imagem o que o som é. Na verdade, como são músicas minhas, que eu estou sozinho, só com um instrumento em cada canção, as músicas como vieram ao mundo, nuas, peladas, só com um instrumento. Então, eu achei por bem também ficar como artista nu na capa para demonstrar como era o som que eu queria fazer nesse CD. Maravilhoso, a ideia é legal. Você sabe que uma coisa puxa a outra, caipiras é aquela coisa, uma conversa puxa a outra, já nasce um caos, né? Eu estava vendo... Então, você vendo você pelado aqui, lembrei de um caos. É claro. É verdade. Prenderam um caboclo aí no Praça da Sé, pelado. O cara estava pelado, o guarda chegou lá, pegou ele, levou para a delegacia. Chegou lá na frente do delegado, disse: ó, doutor, esse caboclo aí estava pelado na rua. Delegado, o nome do senhor? Antônio da Cruz, Antônio da Cruz. O senhor é casado, senhor Antônio da Cruz? Sou, sim, senhor. Quantos filhos o senhor tem? Agora estou com 52 filhos. O delegado falou para o guarda assim: solta o homem, rapaz, está de serviço. Né? Então, um caso puxa o outro e tal, né? Tá bom então, demais. Solta o homem. Não, claro. Ô Marcelo, esse trabalho que você fez aqui, você fez... sozinho, mais composições suas também. Todas são composições são minhas suas. E especialmente essas sem parceria. Realmente eu estou inteiro e só. Como é que vai a família? Olha, tenho me animado mais. Vânia está aos poucos voltando a cantar. Vânia Abreu, que veio com ele aqui, fez um trabalho belíssimo com ele disso. Eu não vou falar nada que é segredo, mas eu acho que Vânia está voltando a cantar. Porque ela ficou um tempo parada, tirou umas férias da cantoria, mas... A tua filha veio aqui, cantou outra com pois você. Pois é, a minha filha... Agora não está tão pequenininha. Conheceu. Fez 15 anos, mas ela cantou comigo no meu penúltimo CD. E aí, sempre rolando, abrindo esse espaço para mim, para a gente, para a família toda. E a Vânia, quando ela veio, a Vânia ficou ali. Exatamente. Não queria ir. Vindo, E a Vânia falou que não queria cantar mais. Agora está resolvendo voltar. Agora está. Tem que voltar. É claro. Mas aquele trabalho que ela fez com você, muito bom. O Pierrot e Colombina. Tudo com o Bundes de Carnaval. Exatamente. Bom, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer que nem o Flávio Cavalcante falava, né? Nós vamos pro comercial, depois nós volta, que aí vai ter mais coisa. Ele e mais gente com ele também. Daqui a pouquinho, Marcelo Quintanilha de novo. É que a viola fala alto no meu peito, mano. É que a viola fala alto no meu peito, mano. Como eu
falei agora há pouco, né, do Marcelo, que ele está com vários trabalhos aí. Agora ele veio na outra formação, que é um outro trabalho que a gente vai falar agora. Né? O Marcelo, e agora está aqui o J. Veloso, que está aqui do lado. No bandolim lá, a Tati, no bandolim voz. E o Marcelo Quintanilha, com o Marcelo eles formam um grupo que eles denominaram, chamado Os Marchistas. Vocês vão saber por quê. Campo Grande. Farol da Barra. Pelourinho. Marco Zero. Marquês de Sapucaí. Vila Madalena. Nós somos os Marchistas. Os machistas não somos dentistas nem radialistas, somos artistas querendo cantar. Nós, os machistas, não somos surfistas nem paraquedistas, nós somos artistas querendo voar. Nós, os machistas, não somos sambistas nem somos passistas, estamos na pista querendo passar. E vamos tomando todas na corda bamba, equilibristas. E quando não dá mais pra segurar, chamamos taxistas pra voltar. Ibirita é bom, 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 bom. Ibirita é bom, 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 bom. Ibirita é bom, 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 bom. Ibirita, Ibirita, Ibirita é bom, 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 bom. Ibirita é bom, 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 bom. Ibirita é bom, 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 bom. Ibirita. Nós, os machistas, não somos dentistas nem radialistas, somos artistas querendo cantar. Nós, machistas, não somos surfistas nem paraquedistas, nós somos artistas querendo voar. Nós, os machistas, não somos sambistas nem somos passistas, estamos na pista querendo passar. E vamos tomando todas na corda bamba, equilibristas. E quando não dá mais pra segurar, o que é que a gente faz? Chamamos taxistas pra voltar. Ibirita é bom, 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 bom. Ibirita é bom, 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 bom. Ibirita é bom, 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 bom. Ibirita, Ibirita, Ibirita é bom, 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 bom. Ibirita é bom, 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 bom. Ibirita é bom, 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 bom. Ibirita, Ibirita. Mais uma vez. Aí a gente vai tocando e tomando, né, Jota? Bebendo antes do táxi chegar. Aí começa a travar a língua. Quer ver o que acontece? Pode ser Uber também. Começa assim, Rolando. Nós, os machistas, somos paraquedistas. Vigarista querendo cantar. Nós, os machistas, não somos vistas. Somos petistas, pestes e querendo cantar. Nós, os machistas, somos vistas, tantos vistos na frente, querendo passar. E vamos tomando todas na corda bamba, equilibristas. E quando não dá mais pra segurar, chamamos taxistas pra voltar. Ibirita é bom, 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 bom. Ibirita é bom, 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 bom. Ibirita é bom, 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 bom. Ibirita, Ibirita, Ibirita é bom, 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 bom. Ibirita é bom, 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 bom. Ibirita é bom, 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 bom. Ibirita, Ibirita. Thank you.
muito bom. Cabe bem umas loas que eu conheço aí, nesse assunto aí. Loas, loas são versinhos nordestinos. Sobre a bebida, por exemplo, estavam cantando essa música aí, eu lembrei, né? Aguardente é giribita feita de pau de capucho. Bate comigo no chão, eu bato com ela no bucho. E tem outra assim. Aguardente é giribita feita só de cana boa. Se até os padres gostam dela, que dirá eu que não tenho coroa. E vocês querem outra? Quer outra? Quer outra? Aguardente é giribita feita de cana crioula. Tomei tanto da mardita que arrebentei o botão da cirula. Agora, Marcelo, para falar a verdade, que eu mais gosto é essa aqui. Minha mãe teve 3 filhos. Só eu é que dei pra gente. Vendi tudo que nós tinha, bebi tudo em aguardente. São duas nordestinas, mas... Sensacional. Tá bom, é, né? Muito bom. Deu até vontade. Pode acrescentar no show de vocês isso aí, que é bom, hein? É bom. Combinadíssimo. Um fala outro, fala outro, tu fala outro. Enquanto Carnaval nós falamos. 2017, o problema é se a gente lembrar. Com loas. Então, esse negócio de bebida é incrível, né? É, eu costumo dizer que na minha terra o pessoal exagera um pouco. Né? A cachaça é 100% nacional, né? É uma bebida nossa, mas o pessoal exagera, né? Minha terra tem um rapaz lá, que fica num boteco, e ele tem a mania de falar que ele não fica bêbado. É um amigo meu lá, até acho que, se não me engano, é meu cunhado. Ele chama, se não me engano, ele chama Guilherme. Ele fica no bar, sentado num canto e fica bebendo, e ele tem mania de dizer que ele não fica bêbado. Não, eu, a bebida não me, sou nem pensar. Eu faço quatro é aquele negócio, né? Eu faço quatro, nunca vi dobrado as coisas. Não fico cambaleando, não, nunca fiquei bêbado. É mentira dele, mas a gente fala, finge que acredita. Né? Mas tem um caso dele lá, que um dia ele estava lá no cantinho dele, lá, tomando as pinguinhas dele, de repente entraram uns rapazes lá, e muito parecido, ele bateu o olho assim, ué, será que eu estou bêbado hoje? Ele começou a ver dobrado. Eu, ué, que é isso? Nunca fiquei bêbado na minha vida. Eu levanto bom, eu vou trabalhar, nunca fiquei, que isso? E os caras sentaram numa mesa lá. Ah, não deu outro, ele foi lá. Chegou lá e falou para um deles. Falou, eu estou muito bêbado ou vocês são muito parecidos? O rapaz falou, você não está bêbado coisa nenhuma, rapaz. É que nós somos gêmeos. Ele falou, os quatro? Então, exagera, acontece isso. Mas deixa o caso para lá. Me fala uma coisa, quem que escolheu, como é que essa ideia aí foi de quem? Os marxistas. Quer falar, Tati? Não, você. Fala aí, você. A gente começou esse projeto, Rolando, em 2013. É, a gente tinha uma outra formação, Jota entrou agora esse ano com a gente. É, e foi, é uma... Oi? Novato. Eu sou novato. É novato, ele é o... O primeiro santamarense marxista. Mas foi um projeto que a gente começou a perceber lá. Eu vou muito para Salvador por causa de Vânia, né? E a Tati é uma grande parceira, amiga minha, já de muito tempo, Jota também. E a gente começou a perceber que as marchinhas, há alguns anos para cá, elas vêm tomando corpo de novo, vêm voltando à voga, o que é muito interessante, muito bacana para a música brasileira, porque a marchinha deu origem a muitos e muitos ritmos, né? De carnaval, ao frevo, enfim... E a gente resolveu fazer, a gente sempre queria fazer uma coisa junto no carnaval, trabalhar, não só ficar tomando, né? E a gente resolveu fazer esse trio, que a gente chama de trio eclético, porque cada um tem uma carreira muito, muito particular, mas a gente se junta para fazer esse trabalho durante o carnaval totalmente ligado às marchinhas, tanto as marchinhas antigas, a gente resgata muita marchinha antiga, antiga mesmo, quanto a esse passo para frente que a gente dá fazendo as nossas próprias marchinhas. E esse nome, Os Marchistas, né, surgiu meio que automaticamente, uma coisa, essa coisa dessa sonoridade engraçada, que também tem uma coisa do humor, né, que a gente gosta muito de colocar, obviamente, no carnaval. Então, faz três anos que a gente vem fazendo esse trabalho no Rio, em Salvador e aqui em São Paulo. Agora vamos começar. Tudo marcha?
Tem, a gente faz o nosso show Marchinhas, a gente faz Frevos, Marcha Rancho. Essa segunda que vocês vão cantar, por exemplo, é marcha também? É, exatamente. Mas a segunda que a gente vai cantar é uma Marcha Rancho, que ela é um pouquinho mais lenta. É mais lenta. É porque tem a Marcha Rancho e a Marcha... Exatamente. Essa, começa aí, né? E quando ela fica muito acelerada, ela vira frevo. Vamos fazer essa então? Vamos fazer. Vamos lá então. Como é que chama essa aí? Carnaval de Rua. Carnaval de Rua. Tá bom. Um, dois... La la ya la ya la, la la ya la ya, la la ya la ya la ya, la la ya la ya la, la la ya la ya, la la ya la ya la ya. Vem, vem dançar na rua, vem, vem que a rua. Tire do fundo do armário aquela antiga fantasia. Tire do fundo da alma aquela velha alegria e vem brincar, que a vida e o bloco estão passando. Vem brincar, que aqui é hoje, agora é quando. Vem, vem dançar na rua, vem. Vem que a rua é sua. Tire do fundo do armário aquela antiga fantasia. Tire do fundo da alma aquela velha alegria e vem brincar, que a vida e o bloco estão passando. Vem brincar, que aqui é onde, agora é quando. É carnaval, vamos tomar a cidade de assalto. É carnaval, traga essa felicidade pro asfalto. Não fique só olhando aí do alto, que a nossa festa é no chão. Nossa festa é no chão. Deixa de frescura e desce desse salto. Vem se misturar na multidão. La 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 la, la la ya la ya, la la ya la ya la ya. Aquela antiga fantasia, tire do fundo da alma aquela velha alegria e vem brincar, que a vida e o bloco estão passando. Vem brincar, que aqui é onde, agora é quando. É carnaval, vamos tomar a cidade de assalto. É carnaval, traga essa felicidade pro asfalto. Não fique só olhando aí do alto, que a nossa festa é no chão. A nossa festa é no chão. Deixa de frescura e desce desse salto. Vem se misturar na multidão. Vem brincar. Vem se misturar na multidão. Vem dançar. Vem se misturar na multidão. Obrigado. É que a viola fala alto no meu peito, mas é que a viola fala alto no meu peito, mas. Maravilhoso, trabalhoso, gostoso, né? Pois é. Essa marcha rancho, muito gostoso. Que é um pouco mais romântico. Resgatar, né? Esse tipo de ritmo também, né? É quando está subindo a ladeira que a gente tem que dar um tempinho no coração e a gente faz essa marchinha um pouco mais lenta, porque é para descansar o coração, né? É verdade. Aí na ladeira, para baixo, aí vai de frevo. É. deixa eu aproveitar, que eu estava vendo na plateia, que de vez em quando tem uns caboclos aqui. Opa! Colega da gente para prestigiar a gente, tem que falar.
O Aldo Quiroga, que está ali, jornalista maravilhoso da TV Cultura, com a esposa dele. O Quiroga, ele faz aquele programa Matéria de Capa, né? Da TV Cultura, está há muitos anos lá, também faz outros programas também, jornalista bastante conhecido lá na TV Cultura. E quando a gente vê amigo aqui, assim, que vem assistir, no tempo que eu comecei a televisão, lá atrás, né, há 58 anos atrás, tinha um comediante chamado Gariba, que ele falava uma coisa que agora me lembrei, por causa do Quiroga que está aqui. Quando você percebe quando você está fazendo sucesso, um programa está indo bem, ou está agradando, quando os colegas começam a vir também. Né? Assim, não é verdade? Acho que até colega nosso me assistia, porque está bom, né? Obrigado, Quiroga, é um prazer para você, legal. E vamos continuar botando música na conversa. Bora. Esse canta, o outro não canta. Eu falo sempre, de vez em quando eu falo isso aí, porque na minha terra, quando eu comecei lá em São Joaquim da Barra, molequinho, mocinho, cantar com a duplinha do meu irmão lá na rádio, tinha um auditório assim, e tinha um programa de auditório lá, de manhã cedo, no domingo, que tinha um locutor, que ele falava assim, ele canta, o outro não canta, e o produtor canta. Mas tinha um negócio engraçado, imagina 300 pessoas que tinha na plateia, e ele fazia o artista que estava sendo apresentado despentear o cabelo e depois pentear na frente do público. Ele inventou isso lá. Só que ele falava assim, ele pente ou não pentea? E o público em peso gritava, pentea! Em vez de falar pentea, ele fala pentea. O público é que manda, né? Claro, vocês, que eles pediram. Eles cantam, ele canta um outro ou não canta? Vamos cantar agora aquela lá do... Vamos lá, vamos. Essa música a gente fez pensando em marchinha, marcha, veio na nossa cabeça, vamos fazer uma música de marcha ré. Então a gente vai fazer a música, ela é toda ao contrário. Tem algumas coisas que são do universo do Carnaval de Salvador, mas que vocês vão entender, ela é toda ao contrário, ela até começa assim, meio estranha. Slip, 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 slip. Sonhei que estava tudo ao contrário, primeiro eu jantava pra depois almoçar, primeiro eu ganhava o meu salário, depois eu ia trabalhar. O relógio no sentido anti-horário, tudo pelo avesso, o começo no final. O crocodilo entrando no armário e o arrastão começando o carnaval. De marcha ré, eu vou de marcha ré. Primeiro a gente casa, depois se agarra. De marcha ré, eu vou de marcha ré. Como os machistas vão de Ondina até a Barra. De marcha ré, eu vou de marcha ré. Primeiro a gente casa, depois se agarra. De marcha ré, eu vou de marcha ré. Como os machistas vão de Ondina até a Barra. O número um antes da cerveja gelada. O número dois antes da feijoada. A polícia antes da confusão. E a gente aqui de marcha ré na contramão. De marcha ré, eu vou de marcha ré. Primeiro a gente casa, depois se agarra. De marcha ré, eu vou de marcha ré. Com os machistas vou de Ondina até a Barra. De marcha ré, eu vou de marcha ré. Primeiro a gente casa, depois se agarra. De marcha ré, eu vou de marcha ré. Com os machistas vou de Ondina até a Barra. Mas eu sonhei. Sonhei que estava tudo ao contrário. Primeiro eu jantava pra depois almoçar. Primeiro eu ganhava meu salário, depois eu ia trabalhar. O relógio no sentido anti-horário, tudo pelo avesso, o começo no final. O crocodilo entrando no armário e o arrastão começando o carnaval. Quem sabe canta? De marcha ré, eu vou de marcha ré. Primeiro a gente casa, depois se agarra. De marcha ré, eu vou de marcha ré. Com os machistas vou de Ondina até a Barra. De marcha ré, eu vou de marcha ré. Primeiro a gente casa, depois se agarra. De marcha ré, eu vou de marcha ré. Com os machistas vou de Ondina até a Barra. O número um antes da cerveja gelada. O número dois
antes da feijoada. A polícia antes da confusão. E a gente aqui de marcha ré na contramão. Vamos lá, vamos lá. De marcha ré, eu vou de marcha ré. Primeiro a gente casa, depois se agarra. De marcha ré, eu vou de marcha ré. Com os machistas olhando até a barra. De marcha ré, eu vou de marcha ré. Primeiro a gente casa, depois se agarra. De marcha ré, eu vou de marcha ré. Com os machistas vou de Ondina até a barra. É que a viola fala alto no meu peito, mano. É que a viola fala alto no meu peito, mano. Senhor doutor delegado, digo a vossa senhoria que até ontem eu fui casado com a mulher que em vida se chamou Rosa Maria. Nós casamos e nós vivíamos como pobre, é verdade, mas a gente se sentia rico de felicidade. Lá para as bandas onde eu morava, no lugar chamado Xandacutia, morava também um cabra chamado Chico Faria. Esse cabra antigamente tinha gostado de Rosa. Chegaram até a ser noivo. Mas não fizeram a entrosa do casamento para o modo Manuel Ureia de Bode, que era padrinho de Maria, ter desmanchado essa prosa. Então, se há depois que nós casemos, o meu regime era viver trabalhando sem da mulher ter ciúme. A mulher, por sua vez, nunca me deu cabimento de eu pensar que ela fizesse um dia um farsejamento. Mas, seu doutor, tome tento no resto da minha história, que o ruim chegou agora. Depois que nós casemos, o moço Chico Faria, todo prosa, todo ancho, quase sempre, mais das vezes, a visitava o meu rancho. Por aí, desconfiado, como quem quer e não quer, eu fui vendo que um marvado tentava minha mulher. Ou tentação, ou engano, eu fui vendo a coisa feia. Pro derradeiro, eu já estava com a mosca de trás da orelha. Ontem, já de tardezinha, meu compadre, Kim Carruda, me chamou para nós dançar num samba lá na Varginha, na casa de Mestre Duda. Antônio e Rosa Maria sempre gostou de sambar. Mas, porém, de tardezinha, me disse desconfiada que pro samba ela não ia, que estava meio enfadada, que precisava se deitar. Eu fiquei desconfiado com a preposta da mulher. Depois que tomei café quase puro, sem mistura, com a faca na cintura, fui pro samba. Fui sambar. Cheguei no samba, doutor. Repara agora o senhor quem era que estava lá. O moço Chico Faria, e quando foi me avistando, foi logo me perguntando: cadê, senhora Dona Maria? Não veio, não, para dançar? Não, senhor. Ficou em casa, pro caboclo respondi. Senti então-se uma brasa queimando o meu coração. Nunca mais pude tirar as palavras desse cabra da minha imaginação. Perdi o gosto da festa e não pude dançar, não. O cabra, por sua vez, não dançava, seu doutor. De vez em quando me olhava com um olhar de traidor. Meia-noite, mais ou menos, se despedindo da festa, falou assim: adeus, que eu já vou. Quando ele se retirou, eu também me retirei. Atrás dele, sim, senhor. Ele na frente e eu atrás. Se o cabra andava depressa, eu andava muito mais. Sempre andando, sempre andando. Ele na frente e eu atrás.
já nem se escutava mais a voz do fole tocando na casa de Mestre Duda. A noite estava mais negra que a consciência de Juda. Sempre andando, eu fui vendo o seu doutor que o marvado ia tomando direção da minha casa. Minha casa, sim, senhor. Já pertinho do terreiro, eu me escondi por detrás de um pé de trapiazeiro. E abaixadinho, escondido, prendi a suspiração, abri os olhos, os ouvidos, para me ouvir e ouvir qual era a sua intenção. Seu doutor, repare bem, do mesmo jeito que faz um ladrão para ver alguém, não tendo visto ninguém, na minha porta ele bateu. Lá de dentro, uma voz bem baixinha respondeu. E ele então ficou de fora. Quem está batendo sou eu. Nisso, eu vi abrir a porta. Ah, doutor, a esperança estava morta. Estava morto, meu amor. E na escuridão dessa hora, só uma voz se escutou. Está aqui, seu Chico, essa carta, que há tempo eu tinha escrevido para mandar para a vós-me-sê. Por favor, não lê agora. Vá-se embora, vá-se embora. Que quando chegar em casa tem muito tempo para ler. Quando minha zoiça ouviu as palavras que Maria dizia para o desgraçado, eu fiquei amalucado. Eu fiquei assim como um louco. Ou mais melhor, como um caboclo, como está cheio de espírito. De um pulo que nem cabrito, eu estava nos pés do cabo e sem querer dei um grito. Miserável! E arranquei minha faca da cintura. Mas, naquela hora, doutor, eu vi o caba Chico Faria na beira da sepultura. Mas o caba teve sorte. Sempre nessa circunstância, os cabas fogem da morte. Correu o cabra, doutor. Tão vexado que deixou a carta cair no chão. Dei de garra no papel o portador da traição. Machuquei nas minhas mãos a honra, doutor, a honra daquela falsa mulher. Aquela mulher que um dia jurou nos pés do altar que quando tivesse vida houvera de me honrar e me amar com todo o amor. Depois, olhando para a carta, eu tive pena. Tive pena, seu doutor, de não ter aprendido a ler. Nas letras ali escrevidas, o que Maria dizia para o marvado traidor. Tive pena, sim, senhor. Mas que havera de fazer se eu nunca aprendi a ler? Maria me atraiçoou. Depois que vi o caboclo sumir na estrada, sem deixar nem rastro em pé, entrei para dentro de casa para me vingar da mulher. Ah, doutor, que hora minguada. Maria estava ajoelhada, chorando com as mãos postas, como quem faz oração. E olhando para eu, pedia pelo cálice, pela hóstia, para o Jesus crucificado, que eu não fizesse isso, não. Mas eu estava, doutor, eu estava cego. Eu estava cego de raiva e paixão. Sem dizer uma palavra, agarrei nas suas mãos, levantei ela para riba e enterrei até o cabo ferro da Parnaíba para o riba do coração. Sabe a honra, doutor? Sabe a honra? Ah, pois não. Depois que eu vi a Maria cair sem vida no chão, eu vim falar com o vós-me-sê e confessar o meu crime e me entregar à prisão. Se o senhor não acredita se eu sou criminoso ou não, está aqui a faca assassina, olha o sangue na minha mão e, como prova da traição, está aqui a carta, doutor. Eu lhe peço um grande favor. Antes de vossa mercê me mandar lá para a prisão, me leia aqui essa carta, para eu saber como Maria preparava a traição. Seu Chico, Xandacuquia,
Digo a Vossa Senhoria que só lhe faço essa carta para o senhor ficar sabendo que eu não sou a mulher que o senhor está entendendo. Se o senhor continuar com os seus bebiques atrevidos, o jeito que tem a contar, tudo, tudo ao meu marido. Se o senhor é enxerido, encontrou uma mulher forte, o nome do meu marido eu honro até minha morte. Sou de Vossa Senhoria, sua criada, Maria. Doutor, o que é que eu estou ouvindo? Uai, você leu essa carta ou não leu? Está me iludindo. Maria estava inocente? Matei Maria inocente, seu doutor. Me responde, por favor. Matei Maria inocente? Matei Maria somente porque não aprendi a ler? Infeliz de quem não leu uma carta do ABC. Imagina agora, doutor, como é grande o meu sofrer. Sou duas vezes criminoso. Que castigo, seu doutor. Que miséria, que horror, que crime não saber ler. É que a viola fala alto no meu peito humano, e toda moda é um remédio pros meus desenganos. É que a viola fala alto no meu peito humano, e toda mágoa é um mistério fora deste plano. É que a viola fala alto no meu peito humano, e toda moda é um remédio pros meus desenganos.